Saudações, galera, família da FJ Automotriz. Estamos aqui com mais um trabalho. Estamos aqui com Toyota Fortune, como podemos ver aqui. Um trabalho a domicílio mais uma vez. E este vídeo está a ser feito simplesmente para ilustrar a você que nos assiste, que nos acompanha e que se calhar estás a passar por uma situação semelhante. Bem, o tema de hoje é falar sobre embreagem. Quando se fala de embreagem, fala-se num geral de componentes, né, que formam então o sistema de embreagem. Falando de rolamento de embreagem, disco de embreagem, prensa ou platô, como chamam. Não é? Temos os cilindros, né, os cilindros escravos, cilindro mestre. Não é? Temos o setor de mudança e tudo mais. Então, este carro apresenta um problema na embreagem. Não é? Quando o cliente relata que quando pisamos no pedal de embreagem faz um barulho, tanto é que este barulho inicialmente começou com uma intensidade menor e foi alastrando-se com o tempo e chegou a uma fase que já não se podia circular porque era muito intenso esse barulho. Então nesse caso eu vou mostrar trabalhar, como podemos ver, eu vou mostrar exatamente, né, do que o cliente está reclamando. Como podemos ver, o carro está trabalhando. Vou pressionar o pedal de embreagem. Pressionar o pedal de embreagem. Repara que o barulho vai fazer. Reparem, eu vou filmar aqui embaixo. Reparem, eu vou pressionar o pedal de embreagem. Reparem o barulho que vai fazer. Vou mostrar por fora, na verdade. Vem pisar, vou mostrar por fora, na verdade. Só vai para pisar. Quando eu pedir, como podemos ver aqui, o carro está a trabalhar, né? E reparem que eu vou pisar. Vou pedir para pisar. Espera, vou pedir para pisar. Vou mostrar o cilindro escravo funcionar. De baixo. Vou mostrar o cilindro escravo a funcionar. O cilindro escravo é este. Pisa! Larga! Agora o cilindro vai ficar. Pisa! Larga! Tá bom. Olá pessoal, então na sequência aqui do nosso Toyota Fortune, né, no kit de embreagem, como devem reparar aqui, né, esta aqui é uma prensa nova, rolamento novo e também disco novo. O que saímos no carro inicialmente, temos aqui esse disco já com revestimentos, né, completamente já na iminência, como devem reparar aqui, né, aqui, repara, veja. E veja que ele não tem um desgaste uniforme, pessoal. Ele não tem um desgaste uniforme, o que é indício de que alguma coisa não estava funcionando corretamente. Por exemplo, nós temos aqui o nosso rolamento. Como devem reparar, as esferas do rolamento já estão completamente deterioradas, ressequidas ou seca nesse caso. Então o que acontecia? O rolamento, ao fazer a pressão para a prensa, ele não pressionava de forma uniforme, quer dizer, atuava num lado da membrana da prensa, o que fazia com que ela, ao pressionar o disco, ela pressionava só num lado, né? Às vezes o outro lado, ora variava para aqui, ora variava aqui. Se repararem aqui, ainda tem alguma camada considerável, mas se olharmos já aqui, já não tem, tá vendo? Aqui está gasto, né? Repara que a hora é na extremidade, ora no centro da prensa que ele ficava. E como devem reparar, as molas aqui já estão barulhentas. Essa molha que amortece as vibrações que vêm do motor para a transmissão. Então, o que estava de errado? O rolamento primeiro que foi danificando. O rolamento danificando. A pressão que ele exercia sobre a prensa e a prensa para empurrar o disco não era uniforme. Se repararmos aqui, aqui tem alguns dentes ligeiramente para cima, né, da prensa, repara. Aqui estes estão ligeiramente para cima, aqui foi baixando. Então, havia um lado que empurrava mais em relação a outros lados. Então isso fazia com que o desgaste do disco, como devem reparar também aqui no nosso disco, repara, no nosso rolamento,
esse movimento lateral. Isso acontecia também no momento da aplicação da força para a nossa mola membrana. Então, esta disparidade de forças, por assim dizer, afetou completamente, né, o desgaste uniforme do nosso disco. Por isso que o rolamento fazia barulho quando carregávamos na embreagem, vimos aí no vídeo anterior, né, como devemos reparar aqui, já com este ruído, é sinal que o rolamento está mal, então deve ser completamente substituído por um outro compatível. Devemos reparar isso aqui completamente. Repara aqui, pessoal, silencioso, silencioso. Já este aqui, o guarda-pó dele também, que vedava, né, a entrada da impureza, já estava fora do lugar, ou já não estava no local, e isso fez com que entrava a pureza e contaminou o nosso rolamento, e o rolamento afetou. Aqui temos o nosso disco, o novo disco, né, comparativamente a este. Se repararem aqui, temos os rebites lá ao fundo e também esses traços que temos aqui ao ranhuras no disco, completamente cheio, né, indício de que o disco está completamente ok, diferente deste aqui, né? Como devem reparar, aqui já temos lisura. Isto faz com que a embreagem patine, não vai trepidando, à medida que vamos acionando as marchas, né? Reparando aqui, olha, aqui o disco já completamente comido, a se deteriorar do seu revestimento. Então, pessoal, isto aqui comprometia o bom funcionamento da nossa embreagem. Agora temos aqui a nova prensa também, em condições, temos aqui o rolamento e temos aqui o nosso disco. Então a gente vai preparar ela para ver se montamos a nossa viatura e depois vamos fazer o teste finais. Mas assim de olhar aqui, pessoal, já dá para ver que essas molas aqui estão ligeiramente mais em cima em relação a esta. Estas estão completamente diferentes. Isa, vai. Larga. Muito bem. O carro está a trabalhar já. Já fizemos o trabalho, o devido trabalho. Agora vamos passar na fase de teste. Reparem que eu vou lá dentro. Senhor Fernandes. Vou lá dentro. Reparem que o carro está a trabalhar. E novamente estou na embreagem. Vou pisar. Reparem que já não vai fazer barulho. Pisar. Então é isso, família. Então acompanhem. Vamos fazer o teste para ver como é que então de fato está a se comportar. Saudações, família. Estamos a descer aqui. Como é que se chama aqui? Embaixada Portuguesa. Estamos aqui com o nosso Toyota Fortune. Problema resolvido. Podemos ver. O carro ficou suave. As mudanças entraram normalmente suave. Não é isso, senhor Paulo? Então é isso. Estamos a testar o carro. Esse é Logan. Então é isso, família. Para você que tem um problema semelhante, saiba como solucionar. Quando pisas o pé na embreagem, ouves um barulho estranho, e quando voltas a tirar o pedal, o barulho cessa. Pelo menos já sabes do que se trata, não é? Exatamente o rolamento da embreagem. Então é isso, família. Nós vamos continuar a fazer o teste. Não é? Fiquem ligados no nosso canal, partilhem, não é? Comentem, sigam-nos na nossa página. E é isso, família. Então, vamos testar o carro. Isso. Porque a assistência está sendo